sei fatigaram nosso tango, a polícia está bem mal. Vai ter pere! Siga de gai! Está no ar o Só Para Saber. Igai na mira da polícia. Polícia Nacional, entretanto, suspende operações STOP por tempo indeterminado. Enquanto isso, o presidente João Lourenço elogia o papel da polícia na estabilidade social e garantia da legalidade. Ou seja, o Igai, afinal, tipo, J-Lo, tá, não foi o J-Lo que criou o Igai? Não foi com o J-Lo que o Igai foi criado? Isso aqui é muito show. Esse país é um país só muito show. Aparentemente, o Igai quis dar um show na polícia. Agora, sem chamarem o empresário da juventude, a polícia deu um show que nem foi no Link Space. Nem foi no Link Space. Agora mais o show do silêncio, porque de repente tem outro show também do presidente que assumiu uma cena de bonito, também fica calado. Olha, eu vou dizer uma coisa, esse país podia se chamar Showlywood. Epa, poças. Não, nós estamos aqui em presença de uma evolução no modus operandi dos bandidos. Ok. Os grupos, vá, squad, não é? Temos a squad do Igai e temos a squad da staff, polícia. Staff. Para lá em casa. Não, staff são os que colocam os cones na rua. Ah, ok. Mas, são staff da squad. Não, esse é mesmo squad. Okay. Existiam os Calunga Bata, os Prenda Squad. Epá, viu-se que não, vamos criar outra. Tem a polícia, que é uma squad que já existe há muitos anos. Então, o presidente João Lourenço cria a squad Igai. Agora, o que é que acontece? Eles, os dois, não percebem, não é? As duas squads não percebem que eles, afinal, têm o mesmo líder. O líder fica a ver, se calhar estamos aqui num momento de medição de força, se calhar o líder dos dois grupos, que acaba sendo o presidente, né, de uma forma ou de outra, se calhar está a ver qual dos grupos é mais forte. Então faz o quê? Epá, vocês do Igai tentem ainda atacar ali aqueles gajos, estás a ver? Dividir para melhor reinar? Se calhar, agora. Agora estamos a ter a resposta também da squad da polícia. Yeah. Ok. Agora, quem vai sair a ganhar nisso tudo? É o povo. Eu quero te fazer uma pergunta, mediante a tua explicação. É possível que o presidente que coordena a polícia seja o da República, mas depois o presidente que coordena o Igai seja do MPLA? É possível, há essa possibilidade. Há possibilidade. Porque quem se nós temos governador e primeira secretária, se calhar podemos... Não, estás a confundir a questão da República e do MPLA. Ok. O presidente do MPLA coordena o Igai. Ok. Agora, o presidente da República coordena a polícia. Mas que República? Da LS Republicana. Ah, entendes? Ok. Por isso é que é um show. Estamos perante um Pronto, show. É isso. Aqui. Eu queria só saber. Eu estou aqui à procura para ver o que significa Igai. Igai. Expansão geral da atividade do Estado. Mas o Estado não faz nada. Criar a expansão para quê? Eu até não consigo perceber. O que, é que o Estado faz para ser inspecionado? O Estado não faz nada. Nós, a juventude, queremos descansar porque trabalhamos no Estado. Eu só vou ficar muito relaxado quando conseguir um emprego no Estado. Oh, niga, quando você vai no emprego é para bombar. General ameaça com prisão mulher que se nega a ir ao seu encontro. Eu sou teu mais velho. Na frente do estrangeiro, você não pode me faltar com respeito. Eu sou general no teu país! Palavras do general, segue agora o vídeo. Eu sou teu mais velho. Não permito esse tipo de coisa. É por isso que o país está desorganizado. Eu estou a dizer que vem para aqui, minha senhora. Você está negando a minha filha. E não me respeitaste. Vai me faltar respeito perante estrangeiro. E você não sabe que eu sou o general aqui, nesse país. Não me viu? Vamos, senhora. Não me toca.
Vamos levar a polícia. Não, não, não. Para quem se perguntava o que é que faz um general num país que não tem guerra, está aí a resposta. Eu acho que isto está a ser muito pesada para com o general, né? O que estamos a ver aí é alguém a proteger o país. Se vocês virem, tinha aí tropas à volta a proteger a fronteira, né? Parece que esse país só tinha duas províncias, né? Ele e a moça. Né? Só que eu acho que ele errou nas palavras. Desculpa, sim. Vais continuar. Tinha duas províncias e uma força internacional, né? Que era o estrangeiro. Estava a sentir ameaçado. Ingerência nos assuntos internos. Sim. Olha, eu só fiquei chateado com as palavras que ele usou. Eu acho que ele não usou as palavras certas para repudiar aquela menina mal educada. Então tu estás chamado? Eu sou um... Não, ele tinha que dizer, eu sou um gordo e eu não matei o Savimbi, está a ver? Ele tinha que acrescentar, pelo menos dizer, eu sou um... Porque eu nunca vi um gordo. É a primeira vez que eu vejo um gordo a falar alto. Não, mas é sério. Presidente João Lourenço, traído sob proveniência de financiamento do Hospital Municipal da Bahia Farta. O que farta é ver notícias como estas, pá, porque esse presidente tem quantos anos? Ficam alimentando, toda, tipo aquelas crianças que ficam alimentando, o Papai Noel vai vir trazer para... Ah, não, não, esse ano, não, o Papai Noel esse ano não passou aqui, vai vir o ano que vem. Ah, não, próximo... Como então? Mas essa pessoa mesmo é pessoa de governar país. Uma pessoa que alimentem assim nas pessoas que estão aqui. Imagina as comunidades internacionais que ele andou a gastar o dinheiro todo no início do mandato para ir lá fazer. Todos lhe mentiram. Por isso é que hoje nós estamos na porcaria. Todos lhe mentiram que eu lhe ajudar. É por isso que também andou aqui a nos mentir. Ele nos mentiu. Desenganado. Tá? O presidente João, agora eu tenho mesmo. E agora é de verdade. Eu tenho muita pena. Muita pena do presidente João Lourenço. Eu, a pena que eu tenho do presidente João Lourenço é dele ser meu presidente. Ah, sério, eu fico a pensar, como é que um gajo mesmo se mata para mentir um gajo como eu? Não faz sentido. Não, epa, Eu não tenho pena. Eu nem aceitaria uma pena dele. Já tem lapiseira fotográfica, vou escrever com pena para aqui. Mas momento. A outra cena, calma nesse momento também. Epá, eu às vezes tento ver qual é o animal que se encaixaria com o perfil do nosso presidente. Porque eu aprendi em alquimia e quimioterapia que todos nós temos uma natureza animal, temos um animal que nos identifica. Sim. E blá blá. Epá, o do Zedo era macaco, né? Mas um macaco agressivo, tipo babuíno ou caraca. Está sempre assaltado de um lado para o outro, mulheres, dinheiro, nomeações e tudo. Mas este atual parece preguiça, está a ver? Tipo preguiça, está a ver aquele gajo que não quer fazer sexo, mas também não deixa ninguém fazer, quer dizer... E este foi o Só Para Saber, pelos vistos, o último. Para sempre? Claro que não. Da temporada aqui na Vida TV, vocês já sabem, a luta é contínua. E a vitória, se não formos comidos por um jacaré, ou se no meu caso eu não cruzar com um general aí num restaurante da vida, ou não for enquadrada no IGAI, a vitória um dia a gente acerta.